Júnior já deixou a bike dele ali. Bora, Júnior! Chegou aqui. Cheira aqui na cachoeira, linda. Olha lá que vai correr. Bora, Tony! Olha lá. Aí a trilha pra descer. Não quer sujar a sapatilha. Não quer sujar a sapatilha de carbono. Aí, ó. Fazer trilha não é fácil, não. Aí, ó. Preparativo. Vamos seguir na pista. Onde sai a melhor filmagem? Ô, cara. Do atleta. Tá pra cá.